galera, sou Hamilton Mendes, tá? Repórter aqui do nosso canal Só para Curiosos. Você que tem a curiosidade de nos assistir, está conosco, tá? Hoje nós temos uma matéria bombástica. É, nosso amigo cantor e compositor Antônio Lima gravou aqui em Paragominas, né? É, videoclipe. Nós estamos hoje trazendo essa matéria para você. Nós vamos trazer hoje aqui no nosso estúdio. Lembrando para vocês que foi tudo gravado por nós, tá? Que vocês possam estar se inscrevendo no nosso canal, possam estar ali confirmando, possam estar nos assistindo. E neste momento nós vamos estar assistindo ao vídeo, o videoclipe do nosso amigo Antônio Lima. Vamos lá, editor? Solidão. João 14, versículo 5 ao 6. Na solidão, vivendo na angústia e dor, desprezado sem nenhum valor, pensando que o Senhor te esqueceu. Eu te asseguro, teu pensamento está errado, o Senhor sempre está do teu lado, nunca desampara o filho seu. Pode pensar que é o fim, mas a vida não é bem assim. Sempre existe uma saída. Se no fim do túnel não há luz, venha pros braços de Jesus. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Pode pensar que é o fim, mas a vida não é bem assim. Sempre existe uma saída. Se no fim do túnel não há luz, venha pros braços de Jesus. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Problemas vêm, não precisa se preocupar, Jesus Cristo contigo está. Acredite, vai dar tudo certo. Em pensamento, pode pensar que tu estás sozinho, mas uma luz brilhou em teu caminho. É Jesus que está sempre perto. Pode pensar que é o fim, mas a vida não é bem assim. Sempre existe uma saída. Se no fim do túnel não há luz, venha pros braços de Jesus. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Pode pensar que é o fim, mas a vida não é bem assim. Sempre existe uma saída. Se no fim do túnel não há luz, venha pros braços de Jesus. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Você vai ver o agir de Deus em tua vida. Verá que ela não está perdida. Foi nada mais que uma provação. A tempestade somente o Senhor acalma. Não desespere a tua alma, que Jesus pode dar salvação. Pode pensar que é o fim, mas a vida não é bem. Sempre existe uma saída. Se no fim do túnel não há luz, venha pros braços de Jesus. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Pode pensar que é o fim, mas a vida não é bem assim. Sempre existe uma saída. Se no fim do túnel não há luz, venha pros braços de Jesus. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Ele é o caminho, a verdade e a vida.